As mais queridas chacretes. Chacrinha adorava. Depois da história maravilhosa da ex-chacrete Raquel Coelho, que mostramos inclusive na semana passada, a nossa produção recebeu muita ligação, muita gente ligou aqui. Eu estava lá em Portugal, estava em Lisboa, mas o pessoal falou: Geraldo, nós vamos atrás de uma outra chacrete, né? E mensagens pedindo o seguinte: olha, domingo show, localiza as outras chacretes, como elas estão? Muito bem, e nós encontramos mais uma. E essa, ela tem uma característica diferente, forte. Ela era a paixão do velho guerreiro, o braço direito do velho guerreiro. Quer saber quem é? A reportagem especial da nossa competente Merier Gervásio. Domingo Show, o programa da família brasileira. Com você, Merier! Amigos e minhas amigas, hoje realmente vamos descobrir para vocês. Ao lado de Chacrinha, elas fizeram história na televisão brasileira. Alegria, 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 alegria. Loiras, morenas, mulheres com corpos esculturais. Os homens adoravam, as mulheres queriam ser como as chacretes. Durante 3 décadas, centenas de chacretes passaram pelo palco do Chacrinha. Algumas de um jeito tanto sucesso que são lembradas até hoje. Rita Cadillac! Hoje você vai saber como está a chacrete, que era braço direito do apresentador mais popular da televisão brasileira. A morena, que está com 62 anos, vive agora uma vida bem diferente e difícil. Gente, eu vou dizer pra vocês, ó. A Fátima, ela é boa de braço. Ela dirige bem mesmo. Mas eu fiquei com medo, vou confessar que eu fiquei com medo, viu, Fátima? Obrigada. Posso confessar, Fátima, que eu fiquei com medinho? Eu sei que você ficou com medo, todo mundo fica. Meu filho vem assim, segurando naquele negócio ali de botar a mão. E fica, mamãe, olha, lá vem carro. Falei, vem cá, meu filho, você já aconteceu alguma coisa com você? Meu medo não foi por sua causa, não, quero deixar bem claro. Foi por causa, gente, do estado do carro. Claudinho, vem mostrar aqui, porque a gente aproveita e deixa o carro passar. É, a gente já sabia que o carro da Fátima estava no estado complicado, mas confesso para vocês que não imaginava que estava tanto, não. Ó, olha isso aqui. Vamos mostrar aqui, agora que a chuva melhorou um pouquinho a situação. Fátima, tá totalmente enferrujado, tem furo. Furo, tá todo, tem que trocar o fundo. Eu acho que nem compensa, de repente, compensa reformar ele, porque é muito podre, tá vendo, filho? Olha. Isso é o que ela disse, né? É. Se tá ruim com ele, seria pior sem ele. Sem ele, filho. Aí, como é que é o esquema aí? Olha aqui, ó. Tudo, já, né? Aí, ó, pum, já baixei o pino já. Tá vendo? Aqui, ó, já fica ele aí. Ninguém ela sabe leva. O esquema de tudo. Ninguém leva. Quem vai querer? Só eu, né? A padaria tá por aqui? Tá lá, ó. Marilda, a gente veio pra Lumiar pra contar a história de vida dela, que vale a pena, né? Com certeza, né? Fez parte de um programa que todo mundo curte de montão. Eu não perdia um, maravilhoso. Então ela não pode ficar esquecida, também tem que ser lembrada, né? E aqui ela ainda é a sensação, né? Às vezes as pessoas... Todo mundo às vezes até brinca, né? Então ele logo lembra dela através do programa. Comigo. Eu sou carinhosa com meus amigos, com o pessoal todo daqui. Agora a gente vai passar ali, ó, na Dona Ivone também, que é uma conterrânea antiga da terra.
que faz os bolinhos dela, entendeu, filho? Olha, eu tô sendo filmada pela Record, o programa do Geraldo. Eu rasgo aqui agora, Rafael, como que é? Ou ela vem? Dá uma olhada quem veio te ver. Pode sair nossa chacrete misteriosa. Olha só. E tá bonita, viu? Nem a Rita sabe quem é. Mas ela era. Vem pra cá, vem pra cá. Olha só. Vem pra cá. Pode abrir. Pode vir. Vem, vem pra cá lá. Jussara Concorde. Jussara. Lembra? Jussara Concorde. Tá linda. Nós ensaiamos ela. O que, que é, Rita? Nós ensaiamos a Jussara. A terceira geração. É. Ah, é verdade? É, eu e Fafá, a gente Vocês ensaiava. Eram super poderosas. Deixa eu ver antes e depois, Jussara. Deixa eu ver a Jussara na época do Velho Guerreiro. Olha lá, olha lá. Cobra, entra. Olha lá. Olha só. Vou dizer, vocês marcaram uma época onde a beleza era beleza, a gostosura não era pornografia e a bunda não era nada de... Não era nada, um escracho. Nada, nem peito, não tinha nada disso, não. É verdade. Adoro era vocês. Era natura. Tô com meu tempo estourado, vamos fazer um reencontro? Obrigado por você vamos, ter vindo. Vamos, vamos fazer. Oi? Continua linda. Ah, muito obrigada. Eita, nós. Vamos fazer um reencontro? O encontro da Chacrete. Tá prometido, o encontro... Prometido. Puxa, vamos fazer vou o baile cobrar. Da o baile da Chacrete. O baile da Chacrete. Prometido. Vou te cobrar. Junto, tá? Tá feito. Obrigada. Beijo, podem sair, por favor, queridos. Obrigada, Fátima, obrigada. Conta comigo, tá? Gente, um beijo pra todos e muito obrigado, viu? Beijo, Fátima.